coisa boa. Arrocha. Vamos balançar. Adriano CD, gravando tudo. Arrocha Jossélio. Arrocha Luizão. É Bosque Forrozão. Dança, balança. Segura Jossélio. Aí vai pro meu amigo Neto da NN Engate. Engate pra todos os veículos, pra todo tipo de veículo. Luiz e Aila Arrocha. Oh, coisa boa.
A Rocha com o Padre Edson. Segura, Edson. E aí vai pro amigo Portela, o proprietário da Vila Manuel Sátiro, a Rocha Portela. Ali Vãozinho, a Rocha. Ô, coisa boa. 8881-4985. Mato Rei, Dona Graça, a Rocha.